Eu gosto de desenhar também. Ah, eu tive uma ideia. Eu vou imitar a Heloísa o dia inteiro hoje. Vou começar imitando ela desenhando. Shhh, vocês não vão mudar nada, né? Que eu estou imitando ela. Nope, nope. Uau, quantas cores legais temos aqui. Oi, mamãe. Oi, mamãe. Assim. A mamãe tá muito estranha hoje. A mamãe tá muito estranha hoje. Vamos organizar tudo. Vamos organizar tudo. Pronto, acabei o meu desenho. Pronto, acabei o meu desenho. Mamãe, a senhora está me imitando? Mamãe, a senhora está me imitando? A senhora não acha que você é muito velha para isso? A senhora não acha que é muito velha para isso? Não sou velha não, viu? Só um minuto. Calma aí. Ela tá jogando. Ela instalou no meu celular e eu vou pôr aqui também. E eu vou imitar ela jogando. Aqui, ó. Deixa eu ver. Ela tá na casa dela. Eu vou ali do ladinho dela. Ela não vai gostar do que ela vai falar. Oh, mamãe, você tá jogando aqui, joguinho. Mas é claro que eu sei. Eu sei jogar muito bem. Eu já vi ela jogando um monte de vezes. É igualzinho. Quer ver? A casa dela. Deixa eu só entrar aqui. Ai, já entrou, já entrou. Aqui, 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 aqui. Aqui, aqui. Olha do lado. Ai, entra logo. Vai. Deixa eu ver. Ela tá aqui no quarto. Mamãe? Mamãe? What? Você jogando Toca Live? Você jogando Toca Live? Você nem sabe jogar esse jogo. Você nem sabe jogar esse jogo. Crianças, vamos tomar banho. Crianças, vamos tomar banho. Vão tomar banho. Vão tomar banho. Oxe, cadê essas crianças que a mãe pegou ali? Cadê?
Ué? Cadê essas crianças? Eu vou dormir. Eu já tô me dormindo. Eu vou dormir. Eu vou dormir. Eu vou dormir. Doido aqui também, vai. Mamãe, você não tem coisa melhor pra fazer? Lavar uma louça, lavar o banheiro. Mamãe, você não tem algo melhor pra fazer? Lavar a louça, lavar o banheiro. Essa batatinha é muito boa. Já chega, fica tudo pra senhora. Já chega, fica tudo pra senhora. Já que a mamãe não para de me imitar, eu vou bagunçar todas as coisas dela de maquiagem. Já que a mamãe não para de me imitar, eu vou bagunçar todas as coisas dela de maquiagem. Uma coisa que a mamãe não vai bagunçar gostar. Bagunçar as coisas de maquiagem? Yeah! Eu acho que isso já tá passando o limite. Chega, Luísa! Não, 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 parei de te imitar. Eu não estou mais te imitando. Eu fico muito. E agora parou, mamãe? Parou, mamãe? Não, parei. Não, parei. Não vou mais te imitar. Não vou. Agora eu tenho que limpar toda essa bagunça. Vai, vai, vai. Eu não estou mais brincando de imitar, não. Vai, vai. Minhas coisinhas. Olha só esse meu de batom. Agora eu tenho que limpar tudo. Ufa, limpei toda a bagunça que a Heloísa fez lá na minha penteadeira. Ufa, limpei toda a bagunça que a Heloísa fez lá na minha penteadeira. Ah, você vai me imitar agora, Heloísa? Ah, Heloísa, você vai me imitar agora? Ah, eu tô brincando, mamãe. Ah, eu não vou te imitar. Ah, então tá bom. Obrigada, viu? De nada.